Fala popó. Popó. Fala, como que o uau faz? Isso, e o pintinho? Tem muito medo é do Gabi, meu pintinho amarelinho. Cabe aqui minha mão. Quando quer comer bicinho, com seu pezinho ele cisca ao chão. Ele bate as asas, ele faz piu-piu. Mas tem muito medo é do gavião. Então dá tchau. Tchau. Manda beijo. Fala, te amo. Tchau.